Isaías Lopes e o Juliano. Algo não
passinho vale para o seu embate, a primeira classificatória do final de semana pela Dianteira Turbo Light, o João Pedro Linhares, pista da direita, carro número 23. Assustou, né, gente?
pista da esquerda já vem se apresentando o João Pedro Linhares. Injetec.
Rumo ao G3, hein? Todo feito pelo nosso grande amigo Fernando Falco. O que mais faz? E certamente está nos assistindo e conferindo as suas obras, né? Yeah.
dianteira, trocou a light. Terminal 336.
motorista da direita, número 437. É o Kleber Felício. Galera da Espaço Motor na pista da direita. Galera da Lelo Motor Sport. A preparação. Yeah.
Felício. Bate a feira do Light.